Tiro, porrada e confusão, rapaz. A polícia invadiu uma live soltando tiro pra tudo quanto é lado. Roda a vinheta aí pra você entender o que aconteceu. Muito bom, eu sou o Mineiro Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Vamos lá, já vai deixando dentro do like aí pro canal TV, meu sertanejo, rapaz. Vamos bater aí 5 mil likes neste vídeo. Se inscreve no canal aqui, a gente fala tudo sobre as lives, notícias de sertanejo, polêmicas, tudo do meio sertanejo aqui. Hoje é uma exceção, a live não foi de sertanejo, porém como estamos no mundo das lives, né? Eu achei interessante trazer pra vocês essa curiosidade. Bom, galera, segue a gente lá no Instagram também, o meu do TV Meu Sertanejo e o da Juliana, tem muita coisa massa, muitos conteúdos extras pra vocês. Antes de começar o vídeo, ó, falar da Bananazinha, temos cupom de desconto Meu Sertanejo no site da Bananazinha SP. Tem promoção de frete grátis lá também, confere tudo no site, tem na descrição, ó, banana é bom demais, véio. É docinho demais, gostoso, cachaça Bananazinha. Bom, turma, vocês sabem que está acontecendo tudo durante as lives aí, né? Cantor que cai na piscina, cantor que entra com cavalo pra entrar daquela forma especial e dá tudo errado. Já aconteceu de tudo nas lives, né? Mas eu acho que só no Brasil acontece uma coisa dessa. O que aconteceu neste sábado foi com o grupo Aglomerou. Aconteceu lá no Rio de Janeiro. Essa notícia dessa live acabou saindo até no Fantástico neste último domingo. Bom, uma live do grupo de pagode Aglomerou foi interrompida neste domingo em Angra dos Reis, na Costa Verde do Rio de Janeiro, por uma operação policial que invadiu o espaço da gravação em um quintal que dava acesso a outra casa, alvo dos policiais. Eu já vou colocar o vídeo pra vocês verem que cena, que situação os músicos passaram ali. Fortemente armados, os policiais entraram correndo pelo espaço enquanto um helicóptero sobrevoava o local. A intervenção ocorreu durante uma das músicas do show, obrigando os artistas a deixarem os instrumentos às pressas e muito assustados para se protegerem dos tiros. Em vídeo postado pelo grupo nas redes sociais, os artistas tranquilizaram os fãs, explicando que a operação policial nada tinha a ver com a live e que todos estavam bem. Na postagem, os músicos disseram que a operação era em uma casa ao lado e que devido à ocorrência, o evento seria suspenso por falta de clima, mas seria remarcado para outro dia. Eu vou colocar o vídeo completo para vocês aqui, para vocês conferirem. Quando a gente ama, galera, estamos bem, tá tudo bem. Tá acontecendo uma operação policial numa casa bem próxima aqui ao espaço. Então, ocorreu esse fato, mas tá todo mundo bem, tá bom? Não tem nenhum vínculo com o espaço do partido. Não tem problema nenhum com quem tava aqui dentro da live, tá bom? Então, é isso aí, tá tudo certo. Valeu, a gente vai remarcar a live aí, porque a gente tá meio sem clima pra fazer, tá bom? A gente agradece a todos os patrocinadores, parceiros. Isso. Toda a galera tava junto com a gente aqui, a gente agradece. Infelizmente a gente pede desculpa, tá? E pra galera que comprou a rifa, fiquem tranquilos que a gente vai remarcar e esse sorteio ainda tá válido, tá? Então a gente vai fazer tudo direitinho. Só que infelizmente hoje já não tem mais tempo, tá? A gente agradece, todo mundo que mandou mensagem preocupado, tá? E muito obrigado e é isso. Vamos jogar, galera.
Meu Deus do céu! Bom, segundo as informações aí, a operação que a polícia iria desencadear, estava desencadeando ali, né? Seria duas casas ao lado. E também estava acontecendo uma festa do suspeito, não sei, um traficante, alguma coisa do tipo miliciano, parece, né? Duas casas ao lado. Invadiram a casa errada. A gente chega dando tiro nos músicos ali. Pelo amor de Deus, nossa senhora, que perigo. Não, não chega nem ser cômico, chega a ser revoltante, né? Tem outro vídeo também aqui de uns funcionários que estavam na live, gravaram durante a polícia, enquanto a polícia estava adentrando ali na casa. É outra casa! É outra casa! É outra casa! Um tiroteio, né? Estancando. Caraca, cara, como assim, cara? A gente é da live. Meu Deus do céu. Bom, turma, o que vocês acharam? Eu sei que é pagode e eu acho interessante também a gente começar a abordar outros ritmos aqui, não só sertanejo. Vocês apoiam a gente? Porque é legal, às vezes, né, trazer outros ritmos, falar sobre a música em geral, pop, sertanejo, só o funk, acho que a gente ia ser um pouco restrito. Mas acredito que seria interessante também pro público que gosta de música sertaneja. Todo mundo que gosta de música sertaneja, o pessoal é mais cabeça aberta, né? Escuta outros ritmos também. Eu acho interessante a gente mudar esse formato aí também, mas depende de vocês. Então é isso, turma, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O que vocês acharam aí sobre a atitude da polícia entrar dando tiro, um helicóptero em cima da live e tudo mais? É uma pena, né, entrarem de forma errada. Ainda bem que não aconteceu algo maior, algo mais grave ali, né? Só interromperam a live. Imagina como que ficam os patrocinadores numa situação dessa. Os patrocinadores não vão entender nada, né? Tipo, pô, estamos patrocinando pessoas de mau caráter, pessoas que a polícia está investigando. Pensa na hora o susto também dos patrocinadores envolver o nome deles nesta polêmica. Querendo ou não, é uma polêmica, né? Porque se tivesse os policiais tivessem entrado na casa correta, não teria toda essa polêmica, essa repercussão. Saiu até no Fantástico, saiu em todos os jornais de televisão e tudo mais. Espero que vocês tenham gostado, turma. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal e, ó, tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho, ó. Ô, oh, tô trajado aqui de Black West, rapaz. Eles estão com promoção aí neste mês de julho. Corre lá que essas polos estão em promoção, camisetas básicas. E é tudo de qualidade, rapaz. Corre lá, eu vou deixar o Instagram aqui embaixo pra vocês irem lá.